Foi bem no final da tarde, recebi uma mensagem. Quando li era você. Um oi meio que com timidez. Depois, quando dei por mim, já era tarde. Me entreguei de vez. Mas eu sei que tudo não foi acaso, pois Deus tem seus planos, tem seus passos, e a promessa, enfim, Ele cumpriu quando deu você pra mim. Foi sonho realizado, meu eterno paraíso, meu tesouro.